Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu estou em São José dos Pinhais, no bairro Braga, um dos melhores bairros de São José dos Pinhais, onde tem os melhores imóveis mais valorizados. E hoje eu estou aqui nesse apartamento maravilhoso, bem completinho, para apresentar para vocês. Um dos diferenciais desse imóvel, além do tamanho, é essa bancada aqui, vem comigo. Essa bancada em mármore com uma lareira ecológica para você, toda sob medida. E o tamanho desse imóvel, olha o espaço dessa sala. E um dos melhores lugares que eu vou te mostrar é a vista. Aqui é o melhor pôr do sol da cidade, face norte. Aqui o imóvel ele tem 2 quartos bem amplos. Esse é um quarto de solteiro. Ele bate sol. Vem comigo para ver a suíte. Esse imóvel tem 71 metros quadrados. Olha o tamanho desse quarto. Novinho, pintura nova. E a suíte. Além desse banheiro, já vai observando a sala. Aqui você encontra o banheiro social, para você ficar bem privativo com os seus convidados. E agora você não vai acreditar no tamanho da cozinha. Vem comigo. Olha o tamanho dessa cozinha. Já vem com cooktop, com esse mármore já pronto para você planejar o teu armário. E olha essa lavanderia. Perfeito para você. Então entre em contato agora mesmo comigo no 41 99185 3464 e agende a sua visita.